El Bigodon. Bom dia, Bigodon professor. Tachique. Tudo bem com o senhor? Bem, cara, e aí? É, bem, na medida do possível. Medida do possível, cara. É, tá aí uma coisa que eu tenho ouvido muito. Ih, tô roubando meu bordão. E qual é o seu bordão? Na medida do possível. Então. É, como a gente não sabe mais o que é normal, o que é incomum, o que é comum, estamos aí, né? É um bom bordão para você também. Estamos aí. Ai, ai. Não somos assim uma Letícia, mas estamos aí. Como assim? Não entendi. O que que tem eu? É uma rainha, vive num palácio, né? Cercada por benfeitorias, né? Nunca vistas pelos olhos humanos. Só é velha só, né? Olha, Ai, ai, adorei. Bom dia, professor. bom dia. Bom dia, Diego. Beleza. Então, finalmente encontro vocês pela manhã, primeira vez desde o início, né? Hoje começamos nossa maratona geográfica, né? Em dois encontros hoje, dois encontros amanhã, mas já vai dar uma boa aliviada, assim, né? Ainda vão ter uma outra reposição, que o Rubão vai marcar. Mas a gente já começa a caminhar melhor, né? Pra não ficar olhando lá o horizonte sem saber onde vamos chegar ou quando vamos chegar. Então, com essas aulas extras, já dá para ficar mais tranquilo. E eu vou terminar agora, nesta primeira aula, os domínios morfoclimáticos, que é a parte mais complexa, vamos dizer assim, vai. Amazônia, mares de morro, Cerrado e Caatinga, eu já expliquei. Os que ficaram faltando são mais simples, assim, até, inclusive, caem pouco. Fora o Pantanal, que ainda vou falar do Pantanal. E os mangues também, que pode aparecer um pouquinho mais. Agora. Araucárias, pradarias, caem menos. Então, enfim, eu preciso explicar, lógico, né? Não posso deixar de explicar, mas eu vou orientar vocês a estudar de um certo modo. Diga, Lets, o que você manda? Professor, na próxima aula o senhor vai dar o quê? Porque eu não vou conseguir assistir. Então, terminando domínios agora nesta primeira aula, na aula seguinte eu vou começar a energia, né? A minha ideia é fazer energia em três aulas. Uma hoje, né? Depois mais as duas de amanhã, aí eu fecho a energia, que é um tema muito, muito importante, né? Porque energia eu posso analisar por tudo quanto é lado, né? História, geografia, física, química, biologia. Energia é um tema forte. Dá para montar uma prova inteira tendo como ponto de partida energia. E questões ambientais, né? Então, na aula seguinte a essa, eu começo a trabalhar energia, tá? Entendi. Obrigada, gente. De nada. Isa, você está precisando de energia? Quem não está, né? Nem me fale desse assunto. Você sabe que eu tomei o primeiro café da manhã, né? Era umas 7. Eu dei aula na escola hoje, 8 da manhã, minha primeira aula foi às 8. Aí, 7h30, 7h40, vai, tomei um café. Aí antes, agora há pouco, tomei o café parte 2. Só não vai ter café parte 3 porque eu não quero agredir meu estômago. Então, eu tomo café com leite, não tomo café puro, né? Mas ainda assim, café demais, né? Deixa a gente esquisito. Tipo assim, né? Eu pelo menos fico. Eu não fico, não, mas eu também só tomo café com leite. Mas é bem curioso, Isa, porque se eu tomo café à noite, assim, depois das 8, me atrapalha o sono. A minha mãe toma café para dormir.
Café preto. Ah, preciso tomar café para poder dormir. Acho impressionante como... Tipo, se eu tomar café para dormir, é o contrário, não durmo. Minha mãe toma café para dormir. Ah, vou tomar um cafezinho preto só para poder dormir. E dorme mesmo. E falei, ah, putz, isso eu não herdei da minha mãe, não. Pelo menos ainda não. É... Aí o Samuel já mandou, café com leite não é café. Mas você sabe que a minha namorada, ela curte esses cafés diferentes lá, da Nespresso, aquela coisa toda. Aí eu concordo com você, tem alguns tipos de café que puro, né, de fato, são deliciosos, não é verdade? Sim. Outra coisa, mas esse café cotidiano, a gente mete o leite e mete o louco ainda. É, sim, sim, é. Eu também gosto dos cafés diferentes, assim, é o café puro, verdade, real. Agora, ficar o dia inteiro tomando café, eu já não sou chegado. Tem gente que fica, não se importa. Eu já sinto mal, acho que é um conjunto, estômago, a boca, fica um gosto também, né? Estranha língua, paladar, não sei. Quem toma muito café talvez se acostumou já com isso, eu já não acostumei, não. Enfim, eu acho que estamos em 21, quase 22, contando comigo, eu acho que a gente pode começar, né? Bom, só duas coisas antes de eu começar. Aliás, já começando. Quatro alunos me mandaram, né, no privado, depois da aula da quarta-feira, algumas dúvidas. E coincidiram as dúvidas. Então, se quatro alunos tiveram as mesmas dúvidas, eu acho que vale a pena eu colocar aqui, expor para todos essas dúvidas que me questionaram. A primeira é sobre o cerrado. Vou colocar no chat a palavra que me perguntaram. Samuel, no presencial a gente toma mais café, né? Porque você acorda mais cedo, né? Tem tudo a ver. Agora você está em casa, você acorda um pouquinho mais tarde, não tem deslocamento. Diminui a quantidade de café, cara. Isso é um estudo, dá para ser feito. Café antes e pós-pandemia. Mas, enfim, a palavra que me perguntaram sobre o cerrado foi essa daqui, ó. Tô colocando no chat, tropófila. É assim, gente, é uma palavra que você pode usar para descrever o cerrado. Tropófila é uma vegetação que se adapta à sazonalidade do clima. Lembra que no cerrado chove 6 meses e 6 meses fica seco. Então, essa vegetação do cerrado se adaptou a isso. Quer dizer, você tem dois períodos bem marcantes. Um seco e outro úmido. É sazonal. Então, eu não vou lembrar qual vestibular, acho que foi a Unesp, certa vez, colocou essa palavra realmente na questão, né? Não sei se foi a Unesp ou a Unicamp, um dos dois. E acho que até por isso que duas pessoas perguntaram sobre essa palavrinha. Então, tropófila é uma característica da vegetação do cerrado, que é essa adaptação à sazonalidade, ora com chuvas, ora seco. Então, o cerrado não tem nem um clima úmido, nem um clima seco. A gente chama o cerrado de clima semi-úmido, tropical semi-úmido, porque chove 6 meses, aproximadamente. Então, tropófila é uma forma, né? É uma explicação que você vai dar dessa adaptação das plantas do cerrado a essa variação do clima. 6 meses úmido, 6 meses seco. Lembra, troncos retorcidos, raízes profundas, folhas pequenas, ou folhas, né, que caem durante a estação seca. Então, uma outra coisa que você pode colocar da vegetação do cerrado, elas são tropófilas. Então, elas se adaptam a essa sazonalidade. 6 meses com chuva, 6 meses sem chuva. E a segunda pergunta foi sobre a caatinga. Perguntaram para mim o significado dessa palavra que eu coloquei no chat. Litossolos. Litossolos é o conceito para explicar os solos rasos, pedregosos. Solos que não têm uma estrutura muito bem ainda formada. Também questões que me... Alguém fez essa pergunta para mim e colocou uma questão, né? Que viu isso numa questão. Então, litossolo é o solo típico da caatinga, um solo raso. É um solo que não é muito bem formado, ele não é muito profundo, porque não tem o intemperismo químico, né? Eu falei isso para vocês no outro aula. Então, você pode usar essa palavrinha litossolo para descrever, né? É uma síntese do que são esses solos da caatinga, solos rasos. Basicamente é isso, é um solo que não é muito bem formado. Por conta do clima, o clima seco não permite o solo se aprofundar.
Então, tem muitas pedrinhas ainda no solo, enfim. Isso é o litossolo. Então, como quatro perguntaram, curiosamente, dois perguntaram sobre o troprófilo e dois perguntaram sobre litossolos, tá aí, acho que para todos, né, terem essa explicação. Bom, feito isso, agora sim. Araucárias. Araucárias é jogo curto, tá? Jogo rápido. É, praticamente os jogos do Corinthians. Desculpa, gente, foi algo que saiu aqui de algum lugar, não sei de onde saiu, mas enfim. É... As araucárias, um cuidado que pode confundir alguns, é importante destacar. Eu estou analisando com vocês domínios morfoclimáticos. Então, estou falando domínios araucárias. Vou colocar o mapa até aqui, ó, peraí, para vocês se lembrarem da localização. Ó. Olhando o mapinha. Como está muito pequenininho, não sei se você está no seu celular ou se está no notebook, eu vou ajudar vocês. Ó. Esse verde musgo aqui, ó, araucárias. Obviamente, como vocês podem perceber, onde é que fica localizado o domínio? Mais ao sul do Brasil. São quatro estados envolvidos aí. Eu vou colocar no chat, olha, porque esse mapa não tem a divisão dos estados, né? Pode ficar um pouco mais difícil para alguns. Então é, começa na porção norte do estado de São Paulo. Aliás, peraí, falei bobagem, para tudo. Porção sul, estou escrevendo e falando, confunde. Porção sul do estado de São Paulo, muito bem. Peraí que eu estou escrevendo, maravilha. Aí passa pelo Paraná, Santa Catarina, até, agora sim, a porção norte do Rio Grande do Sul. Então tá aí. É aí que você vai localizar o domínio dos araucários. Então esse mapa, essa manchinha, ó, colocar setinha de novo nela. Cadê aqui, ó? Essa manchinha aqui, ó, que mostra as araucárias, pega o sul do estado de São Paulo, uma boa parte do Paraná, um pedacinho de Santa Catarina e um trecho do Rio Grande do Sul. Então, é aí que fica o domínio das araucárias. Pegadinhas. Se uma prova é descrever as araucárias para vocês, mas se ela fizer uma outra pergunta, onde é possível encontrar essa árvore, araucárias, aí muda um pouco. Porque existem araucárias, gente, na cidade de São Paulo. Existem araucárias em Campos do Jordão, muitas. Todos sabem, Campos é uma cidade que fica numa altitude elevada. Existe araucária na Serra da Mantiqueira, também em Mineira e do Rio de Janeiro. Então, leia o enunciado com atenção, porque eu tenho medo de, para tentar deixar a pergunta mais difícil, deixar mais complicada, para você ficar, às vezes, estar desatento aí. Você cai num erro bobo. Veja se a pergunta é sobre o domínio das araucárias, esse grande grupo, né, que eu coloquei aí no chat, os lugares, né, que são parte das araucárias, domínio, ou se a pergunta é diferente, ele quer saber, tá, ok, araucária é um pinheiro de clima mais frio, onde eu posso encontrar araucárias? Serra do Mar, vou até colocar aqui no chat. Na Serra do Mar e Serra da Mantiqueira, você também pode encontrar araucárias numa boa, pode parecer. Desde que haja altitude. Eu vou colocar. Aqui no chat para vocês, pronto. Então, leia o enunciado. É, Campos do Jordão não faz parte do domínio morfoclimático das araucárias. Campos do Jordão é mar de morro. Agora, é possível encontrar araucária em Campo do Jordão. Então, é isso que você tem que tomar cuidado. Se a pergunta é sobre domínios ou se a pergunta é mais ampla. Aonde encontramos araucárias no Brasil? Se for essa pergunta, aí você não vai ficar preso ao domínio morfoclimático. Você tem que olhar também Serra da Mantiqueira e Serra do Mar. Então, isso inclui parte do estado de São Paulo, um pedacinho do Rio e um pedacinho de Minas. Então, nesses lugares, você também pode encontrar araucárias em áreas de altitude. Então, como eu já vi os dois tipos de pergunta, uma sobre domínios e outra sobre somente araucária, é legal você diferenciar para não se confundir. Tá? Beleza, gente? Só para introduzir o assunto. No mais,
Na boa. Eu acho bem simples você falar das araucárias. Por quê? O clima é um clima um pouco mais frio. Os nomes que eu coloquei aí, olha. Clima tropical de altitude, então, se é mais alto, é mais frio. E o subtropical, que também é um clima um pouco mais frio, né? Com invernos um pouquinho mais rigorosos. Então, a araucária gosta de frio. Em poucas palavras, é um pinheiro. Né? E o nome desse pinheiro, o nome técnico, né? Tá aí. Floresta ombrófila mista. É raro aparecer desse jeito, mas é bom ter essa noção que se aparecer esse termo de ombrófila, tem a ver com as araucárias. Tá? Então, essa floresta ombrófila mista são as araucárias. O que mais? O que você pode falar das araucárias? Olhando nas imagens. Aproveita as imagens. Acho que é legal você tirar, né, informações da imagem. Elas são altas, têm grande porte, portanto. Elas têm mais que 30 metros em média, 35, 40 metros. Então, é grande porte. Perceba que elas estão próximas umas às outras. Então, ela é densa também. Não é densa igual a Amazônia, mas se elas estão próximas, você pode dizer que ela é densa também, sem problemas. E as folhas, ela tem um nome diferente. Um nome esquisito. Vou colocar aqui nos chats. Acícoli folheadas. Isso pode aparecer mais em biologia, tá? Mas em todo caso, vamos colocar. Acícoli folheadas. Folhas em formato de agulha. Vocês já perceberam quando você pega, né, uma pinha, né? Você pode espetar o teu dedo, né? Numa pontinha ali, parece uma agulhazinha. Então, acícoli folheadas são as folhas nesse formato de agulhas. É típico dos pinheiros. Qualquer espécie de pinheiro tem essa característica. E as araucárias é uma espécie de pinheiro. A araucária é uma espécie de pinheiro, portanto, você também pode apontar essa característica. Uma dúvida comum. Essas folhas não tendem a cair no inverno. Ela é resistente. Lembrando, não é que ela nunca vai cair. Ela tem ali, é claro, uma vida, mas ela não troca cada estação de inverno. A acícoli folheada, a ideia é até manter a umidade no frio, preservar a umidade. Portanto, diga que essas folhas elas não caem a cada mudança de estação. Elas permanecem. Mas, evidentemente, após certos anos, há uma troca, algumas folhas podem cair e tal. Mas não a cada estação seca. Eu acho que é o suficiente. Que você tem que saber do formato, da estrutura das araucárias. Grande porte, denso. E essa questão das folhas, né? Folhas em formato de agulha e que não trocam a cada estação seca ou estação úmida, enfim. E a imagem também te dá uma outra característica que estava quase esquecendo. Ela é homogênea. Olhando assim, parece que é tudo igual, né? Você não tem uma grande diversidade. É importante você dizer isso. Então, aparentemente, né, você vê uma uniformidade na floresta de araucária. São muito parecidas. Então, acho que a imagem, nesse caso, a primeira imagem à sua esquerda te ajuda, né? Você olha, realmente, tudo muito parecido. Então, descrição breve de araucárias. É a primeira vez que você vai escrever isso, né? Ó, solos férteis. Porque, em geral, né, a gente viu ali solos pouco férteis na Amazônia, Cerrado e tal. Nessa região, os solos são bem férteis. São áreas com terra roxa. Um solo de origem vulcânica muito bom para agricultura, muito fértil. Fertilidade natural. Solos vulcânicos. Revisão de relevo. Aquela matéria que vocês adoram. Alguns de vocês mandam, né, reclamações. Eu quero geografia física, eu adoro, eu amo. Quero estudar, meu sonho de consumo. Então, já que muitos me pedem isso, terra roxa, é legal, né, descrever isso. Origem, o basalto. Eu expliquei isso para vocês faz um tempinho já. Deve ter sido em abril, maio, por aí. Mas a origem da terra roxa é uma rocha vulcânica chamada basalto. É o intemperismo do basalto que cria a terra roxa. Né? Então, é importante você fazer essa relação.
vamos pensar em perguntas difíceis. Imagina uma pergunta mais avançada, tipo nível segunda fase de FUVEST, ou do Unicamp e de Unesp. É, não nível Enem, o Enem é mais leve nesse sentido. O Enem pode até olhar esse tema, mas não com tanta especificidade. O Era uma vez uma era geológica chamada Era Mesozoica. Quando a África e a América do Sul estavam começando a se separar, né? A separação da Pangeia era Mesozoica. Naquele momento, o Brasil tinha vulcões ativos durante a Era Mesozoica. Ainda estávamos próximos, né, de um contato entre placas tectônicas. Então, o Brasil tinha vulcões. Esses vulcões deram origem ao basalto, que nós estamos descrevendo aqui. Por isso, pode aparecer assim, derramamentos basálticos. É uma palavra estranha, né? Como assim derramamentos? São os vulcões. Os vulcões derramam, na verdade, a lava, e essa lava vira o basalto. Então, uma pergunta mais elaborada, mais conceitual, ela pode ir para esse caminho. Ela fala das araucárias, ok? Que é simples, mas quer que você explique sobre a Terra Roxa. De onde vê essa Terra Roxa aí das araucárias? Você tem que ir na Era Mesozoica, lembrar, né, da separação da Pangeia, África e América do Sul se separando, os vulcões ativos que existiam naquele momento, que deram origem ao basalto. E depois, a partir do intemperismo, claro, né, esse basalto se tornou a Terra Roxa, um processo que levou aí milhões de anos para acontecer. Então, como araucárias é um tema assim tranquilo, estou olhando uma forma de deixá-lo talvez mais complicado, perguntar da Terra Roxa. Lembrando, não tem Terra Roxa somente nas araucárias. Campinas tem um pouquinho de Terra Roxa aqui em São Paulo, Ribeirão Preto, Araras, Piracicaba, não tem Terra Roxa só no Paraná, né? Mas ali é uma concentração de Terra Roxa. Bom, relevo. Tem a ver com o que eu acabei de falar agora. Planaltos da Bacia do Paraná, formado aí durante a Era Mesozoica, né, esses planaltos. Então, em poucas palavras, é um relevo irregular. Tem vários planaltos. Irregular é isso. Não é uma coisa... Não vou utilizar a palavra plano. Não, terraplanistas, vocês não vão ganhar. Ele tem desníveis, né? Certo? Então, é um relevo irregular, que tem desníveis, apresenta desníveis por conta desses planaltos, né, que ocorrem na região. E por conta também do relevo, os rios têm quedas d'água. Aí é fácil você lembrar, né? Você tem planalto, tem cachoeiras, rios encachoeirados. Tá? Felipe, vi uma pergunta tua aí no chat. Soja começou pelo Rio Grande do Sul, depois foi indo em direção ao norte, né? Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Pará. Hoje temos soja até mesmo em Rondônia, mas o começo, sul do Brasil. Muito bem, muito bem, muito bem. Coloquei aí um perfil para você entender como é que funciona, né, essa mata de araucária. E é legal até você olhar o perfil para você entender que não é que todas as árvores são iguaizinhas, né? Você vai conseguir notar que há mudanças, mas sempre olhando, né? Olha só, estou colocando aqui a setinha, as araucárias, né, envolvidas no meio do processo. Há outros tipos de vegetação, mas predominando as araucárias no caso. Coloquei uma imagem, uma gravura de novo do Percival das araucárias. Creio que não é difícil, né, você entender que é uma araucária, porque ela é bem definida, né? Esses galhos das araucárias são muito bem definidos, bem desenhados. Acho que não dá para confundir com outro domínio a partir do que nós já estudamos, né? E o curioso é que essa gravura do Percival, dá uma olhadinha, ó, tem uma estradinha, né? Ele colocou aqui uma carroça com alguns cavalos e tal, puxando essa carroça. Dá uma ideia, né, talvez, de uma área menos urbanizada. O lugar que foi registrado aí, sim, mas não se engane com isso. Por quê? As araucárias quase desapareceram, gente. Sobrou 5% apenas da cobertura original.
É muito pouco. Então, caso apareça uma pergunta, qual o domínio morfoclimático do Brasil mais destruído? São as Araucárias. Porque já não era uma área muito grande, né? Vocês viram no mapa, uma área pequenininha. E só restou 5% do original. Somente 5%. Mas, de novo, vou alertá-los aqui para pegadinhas. Caso a pergunta seja, qual o domínio morfoclimático mais destruído? Você vai responder Araucárias. Se a pergunta for um pouquinho diferente, qual o bioma do Brasil mais destruído? É a Mata Atlântica. Eu já vi alguns alunos que se confundem, porque se o elaborador da pergunta usar como referência os domínios, você vai responder que são as Araucárias o mais destruído. Agora, se o elaborador da pergunta usar outra nomenclatura, outra classificação, a dos biomas, não existe bioma das Araucárias. Existe o domínio morfoclimático das Araucárias, mas bioma, eu expliquei na primeira aula sobre esse tema, né? Que a Araucária, na classificação dos biomas, ela está dentro da Mata Atlântica. Né? Ela não está subdividida. Então, se a pergunta for qual bioma mais destruído, é a Mata Atlântica, que engloba, inclusive, as Araucárias. Mas, como eu estou olhando a partir do viés dos domínios morfoclimáticos, as Araucárias representam o domínio mais destruído, sobrou míseros 5%. Por qual razão? Se aproveita a madeira para um monte de coisas. Desde lenha até mesmo indústria de móveis. Até as ferrovias, no início, utilizavam araucária para os trilhos. Então, como dá para aproveitar bastante a madeira, já é uma causa dessa destruição das araucárias. Segundo lugar, porque o solo é fértil. Então, isso também contribuiu para o desmatamento das araucárias. Você aproveita a madeira e depois planta arroz, planta café, planta trigo. Né? São vários cultivos diferentes que acabaram entrando no lugar das araucárias. Então, quem quiser exemplos, eu acho que o café pode ser o principal exemplo de um cultivo que afetou as araucárias, plantação do café. E a urbanização, que chegou depois. Então, essa gravura não mostra urbanização. Óbvio, porque ela quer destacar a paisagem natural. Mas região de Curitiba, ou como dizem os curitibanos, Curitiba, região de Curitiba é urbana, muito urbana. E originalmente tinha araucárias. Né? Então você pode até concluir a tua explicação. Por que que as araucárias foram tão destruídas? Aproveitamento da madeira, sim. Agricultura, porque o solo ele é fértil. E depois de tudo isso, a urbanização também ajudou, contribuiu para destruir as araucárias. Tá. Você pode levantar a mão. Alguém de vocês vai prestar alguma prova no sul do Brasil, no Paraná, por exemplo? Alguém dessa sala vai prestar? Porque, em geral, eu faço essa pergunta no começo do ano, mas faz tanto tempo. Porque, assim, se você vai prestar algum vestibular do Paraná, aí a coisa muda um pouco. Porque eles vão perguntar mais detalhes sobre a história do Paraná, vão perguntar mais detalhes sobre a geografia do Paraná. Agora, caso, pelo que eu estou percebendo, ninguém aqui vai prestar prova do Paraná, então é o que você tem que saber. Dentro das provas aqui de São Paulo ou do Enem, é o suficiente. Tá bom? Tranquilos? Hélio Bigodon? Tranquilo, hein? O meu já tá maior que o seu, cara. Ó, já era, mano. Já era. Perdeu. você mantém a parada, né? Diferente. Tem um personal barbeador, sei lá como eu posso chamar isso. Muito bem. Não entendi, Isali, sobre... Oi, Isa. Não é que eu vou prestar o EL. Daí, tipo, tem que saber muito mais as araucárias? Ah, faz o seguinte, Isa. Deixa eu voltar aqui. Eu vejo que, no caso deles, como é algo muito importante para a cultura regional, para a cultura local, eu vou fazer o seguinte. Eu tenho um material que eu sempre, todos os anos, eu envio para quem presta provas no sul do Brasil. Eu vou te pedir uma coisa, tá?
Manda, eu vou colocar aqui para você, ó. Vou colocar para todo mundo, claro, né? Para ficar, fazer uma coisa que do século 20. Meu e-mail tá aí, ó. Everyone. Manda para mim, Julio. Beleza, tudo bem? Eu vou prestar lá no Paraná, na UEL. Você ficou de me mandar um material. Manda um e-mail para mim. Eu te respondo com esse material. Porque eu imagino que a parte natural aí, ela vai ser... tudo bem, Kayane. Legal. Então você faça a mesma coisa. Essa parte natural acaba se vinculando à questão econômica e histórica. Então, eles podem questionar coisas, por exemplo, a ocupação do interior do Paraná. A gente não estuda isso aqui em São Paulo. A gente estuda o interior de São Paulo, né, na verdade. Então, algumas cidades importantes para o interior do Paraná, que originalmente tinham araucárias. Então, de repente, podem aparecer questões nesse sentido, de ocupação histórica e atividades econômicas. Eu tenho um material prontinho sobre isso daí. E tanto que vale para a geografia quanto para a história. Aí você... Não é um material autoral, não é um material meu, mas que eu encontrei, selecionei, eu acho que dá conta do recado. E se você tiver alguma dúvida, você, por e-mail mesmo, manda, ó, Julio, eu li aqui, eu tô com uma dúvida, tal, uma questão que eu não estudei, tal. Fiquem tranquilos, mas me enviem, tá? Aí eu mando para vocês, tá? Porque é mais sobre essa parte econômica, histórica, que deve aparecer perguntas um pouquinho mais específicas, tá? E se alguém também quiser, enfim, só me escreva. Muito bem. Pradarias ou Campos Sulinos, último domínio morfoclimático. Ele é simples, porque só tem um lugar do Brasil, no sul do Rio Grande do Sul. Exatamente, sul do Rio Grande do Sul. Nem ocupa todo o Rio Grande do Sul, tá, gente? É o sul do Rio Grande do Sul. O clima é o subtropical, já falamos dele, né? Um clima úmido, mas é um clima com temperaturas um pouco mais amenas. Eu sempre recomendo a vocês usarem essa palavra, quando forem explicar o subtropical. Deixa eu pegar o chat aqui. Peraí. Everyone. Temperaturas. Amenas. Porque às vezes, sem querer, você pode descrever um clima muito mais frio do que ele é na verdade. Porque amena quer dizer que a temperatura ela é um pouco mais baixa. Agora, não neva no sul do Rio Grande do Sul, até porque não tem altitude. Quando tem neve é porque tem altitude também, mas é raro nevar, esse ano até aconteceu, mas é muito raro. Então, se eu falar um clima frio, mais frio de que forma? Então, essa palavrinha salva a sua vida. É amena, porque realmente não é tão intenso assim o inverno ao ponto de falar em neve, né? Mas é um pouco mais frio, venta um pouquinho mais. E esse frio é com umidade. Quer dizer, se alguém aqui já foi para essa região, pode até pensar, né? Poxa, mas eu senti muito frio. Porque é um frio com umidade. A sensação térmica é de ainda mais frio. Até aqui em São Paulo, né? Vocês já perceberam isso. Se você está num dia frio, com chuva, com uma chuvinha, a sensação térmica é de ainda mais frio. Né? Mas ainda assim, você vai dizer que são temperaturas amenas. Né? Um pouquinho mais baixas. Olha as imagens, gente. Não tem árvore, né? Eu chamei de vegetação herbácea. São campos naturais, que podem chegar a uns 50 centímetros de altura, mais ou menos. 50 centímetros, justo. E raramente você vai encontrar uma árvore pequena. É, um pouquinho de biologia, atenção. Arbusto significa árvores pequenas. Então, se você usar esse termo, é vegetação arbustiva. São árvores pequenas. Não é uma coisa simplesmente rasteira. Atenção. Arbusto, árvore pequenininha. Até 5 metros. Uma árvore baixa. Então, você pode encontrar árvores. Mas elas são baixas e são raras. Então, raros arbustos. E, no caso, eu escolhi essas duas fotos para você entender uma coisinha. Uma curiosidade, mas pode ajudar vocês. Na foto da esquerda, perceba que tem vários cupinzeiros que estão cobertos aqui até com esses campos. Sempre que você encontrar uma região com muitos cupinzeiros, e dá para perceber pela foto que são muitos, de fato,
o solo é bem arenoso. É algo, é um bioindicador, né? Você olhar esses cupinzeiros concentrados, é, não só no caso das pradarias, em qualquer lugar que você analisar, que você vê vários cupinzeiros, é um fato, né? Ele atesta que há vários solos ali, no caso, arenosos. Aliás, vários cupinzeiros atestam que o solo é arenoso. Outra coisa que eu fiz questão de colocar, de por que colocar essas imagens. Olha bem no fundo da primeira imagem. Bem no fundo, dá para ver um grupo de vegetação um pouquinho mais alto, né? Homogêneo até mesmo. E na segunda foto também, ó. Dá uma olhada na segunda foto, acho que está até maior. Estou colocando a setinha. Ó. Perceba que tem uma vegetação um pouquinho mais densa. Razões para isso acontecer. Pô, você falou que só tem campos, raros arbustos. Duas razões, gente. A primeira delas, pode ter um rio ali. Mata de galeria. Acontece. Sempre que tem rio, eu falei isso até lá na aula do Cerrado, pode ocorrer mais vegetação agrupada. Isso é muito comum. A mata ciliar, a mata de galeria, pode ter árvores. Não invalida o que significa as pradarias. Né? Mas, evidentemente, com as nascentes, com a água, com rios, você tem uma mata que vai acompanhar um rio que pode ser um pouquinho mais alto. Normal. Normal. E tem uma segunda hipótese. Por essa imagem não dá para ter certeza, mas é uma hipótese. Qual é a atividade predominante? Pecuária. Pecuária bovina, no caso, né? É comum plantarem árvores para fazer sombra para o gado. Tanto para protegê-lo do calor do sol, como também à noite, para protegê-lo do frio, dos ventos. Então, às vezes, caso você pegue uma foto das pradarias, poxa, mas tem muita árvore aqui, eu imaginei que fosse tudo rasteiro. Mas, às vezes, essa árvore foi plantada para a proteção do gado. Não é uma vegetação natural. É para a proteção do rebanho bovino mesmo. Então, nessas duas imagens, quando elas estão muito longe, eu não posso afirmar categoricamente. Ó, tem um rio. Ah, tem pecuária. Mas são duas hipóteses bem, bem plausíveis, né? O porquê dessas árvores ali. Tá? Ana, querida, vamos lá. Ana. O cupinzeiro, os cupins agrupados, eles representam um bioindicador de um solo muito arenoso. Os cupins preferem esses solos mais arenosos. Então, muito cupinzeiro aí acumulado te indica que os solos são arenosos. Ok? Até fui para o terceiro item, né? Aproveitei e já entrei no terceiro item. Solos arenosos. Cadê a Isa? A Isa, na semana passada, perguntou isso para mim. É, nessa região do sul do Brasil, é comum um fenômeno chamado de arenização. É um problema ambiental, viu, gente? Arenização. É quando você desmata, você tira a vegetação, né? E como esse solo já é muito arenoso, a chuva e os ventos vão espalhando essa areia. Então isso não é natural. O solo é arenoso. Tudo bem, isso sim é natural. Mas o que não é natural? Esse avanço da areia. Essa arenização, o avanço da areia, é ligado ao desmatamento, que deixa o solo exposto. Aí as chuvas e os ventos vão se encarregar de espalhar a areia. A Isa, na semana passada, perguntou assim para mim, para quem não se recorda. Qual a diferença entre desertificação e arenização? Que são muito parecidos. Desertificação acontece em áreas de clima seco, como o sertão nordestino. Lá há a arenização. Já no sul do Brasil, nas pradarias, onde o clima é muito úmido, chove bastante, chove todos os meses, o que ocorre é a arenização. O solo muito arenoso, ao desmatamento, chuvas e ventos espalham areia. Então, é um tipo de degradação dos solos que você pode destacar. Tá? Então, solo arenoso natural. Arenização, avanço da areia, ação antrópica, ação humana. O relevo, eu coloquei um termo do Deus, do único, inigualável, Aziz Absaber. Costilhas com pradarias mistas. Essa palavra coxilha não é muito comum, pelo menos não aqui em São Paulo. Coxilha são colinas.
Vou até colocar aqui no chat, tá? Coxilhas é igual a colinas. Olha a segunda imagem. A segunda imagem mostra isso. Tá vendo que tem uma declividade. Cadê a minha setinha? Tá aqui, ó. Ó, tô aqui à esquerda e agora no cantinho abaixo à direita. Dá para perceber que tem uma ondulação aqui no relevo. Não é uma montanha. Não é uma serra. É uma coxilha. Então, são ondulações leves no relevo. Então, não é um relevo totalmente sem irregularidades, mas é bem suave. Se você quiser uma outra forma de explicar, são colinas muito suaves, ondulações muito suaves no relevo. E hidrografia, não tenho o que dizer, uma área muito pequena. Não tem como destacar algo. Não é muito relevante para destacar. Essa gravura é a única que eu encontrei e ela não está em boa resolução. É a única de todas que eu escolhi, né, que não tem uma resolução muito boa. Mas eu acho que dá para entender o que está sendo descrito, né? Olhem bem essa gravura. Porque alguns alunos se confundem com ela. Nossa, como é que eu vou saber que lugar que é esse? Aí veja. Minhas dicas. Primeira parte natural. Os campos. Não tem árvores. Segunda dica, e essa acho que é uma das mais importantes, as colinas. Ele fez questão de mostrar as colinas. Fique atento para não confundir com o Pantanal, que eu vou explicar daqui a pouco. Isso vale você ficar atento, porque de repente o aluno pensa assim, pô, Júlio, mas o Pantanal também tem pecuária, o Pantanal também o relevo é um pouco mais regular, né, sem quedas d'água. Só que o Pantanal não vai ter essas colinas que vocês estão vendo aqui no fundo. É um detalhe? Sim, é um detalhe, mas é bom você se deter a ele. Então, campos, né? Você não tem árvores. As colinas, você está vendo aí. E no meio, no centro, a pecuária, né? Que é uma atividade muito comum. Então, o Percilau, né, o ilustrador, ele fez questão de destacar a pecuária, que a atividade, desde a colonização portuguesa, ocupou o sul do Brasil, desde os colonizadores. E os problemas, acho que vocês já entenderam quais seriam. A agricultura e a pecuária, que tem desmatado essa região, né? Mais ou menos metade já era, desapareceu também, por conta da pecuária, são pastos naturais, né? Então, tanto a pecuária quanto a agricultura, e atualidades, hein, gente? Eu vou falar disso em região sul, logo, logo, mas eu vou adiantar uma coisa, a questão do arroz. Todos devem estar acompanhando, né, o aumento do preço do arroz. Esse é um assunto que os vestibulares podem olhar, até porque tem a ver um pouco com a pandemia, tem alguns conceitos de geografia aí envolvidos, de economia também. Então, a região do Brasil que mais produz arroz é onde estão aí as pradarias, sul do Rio Grande do Sul. É a maior área produtora de arroz do Brasil. Então, deixe só um sinal de alerta ligado. E se possível, quando tiver um tempinho livre, eu sei que vocês não têm tanto tempo livre, quando tem, querem descansar de conteúdo e tal. Imagina, faria a mesma coisa no lugar de vocês. Mas leia alguma coisa sobre a inflação dos alimentos. O leite, o feijão, o arroz. Quando eu chegar em região sul, daqui a algumas aulas, eu destaco com calma, com clareza esse tema. Mas só dando um alerta aqui, se você puder acompanhar, fazer alguma leitura, acho importante. Então, muito bem. Tranquilo, gente, pradarias, que é isso mesmo, tá? Fazer a mesma pergunta que eu fiz antes. Algum aventureiro aqui vai prestar faculdade no Rio Grande do Sul? Não? Você não vai esse ano, Isa? Você que adora o Rio Grande do Sul, não vai prestar esse ano nada lá? Nossa, eu amo lá. Frio, então, eu só fui lá nos fóruns sociais mundiais. Legal. Assim, chorando ainda. Chorando. Deu pra ti, então. Deu pra ti, Rio Grande do Sul. Muito. Eu morei em Blumenau e eu só vivia sendo barrada nas portas de banco e etc, etc. Tua terrorista. Sim, eles me consideram negona, eles diziam, mas você é nordestina. É mesmo? É. Tá tudo
tudo bem, eu não achava... A mim não me ofendia, mas eu achava um tanto quanto estranho. É estranho, né? São os quistos, né? É um tema até para você estudar em história, eu acho interessante. É, quistos, né? Você tem grupos de origem italiana, alemã, especialmente esses dois grupos, que desde que chegaram, né, esses primeiros imigrantes, mantiveram relações só entre si, relações pessoais, relações até de casamento, de terras e tal. Esses quistos ainda deixaram algumas consequências, né? Então, essa certa visão do estrangeiro, não, mas do diferente deles, né? Alguém que leva problemas. Não vou dizer que todos sejam assim, né? Mas isso está dentro das relações interpessoais, sim, até hoje. Tanto, especialmente em Santa Catarina, muito, e em alguns lugares do Rio Grande do Sul. Mas é mais comum em Santa Catarina. Isso sim. Sim, verdade. Isso sim. Lá é bem fechado. Até praias. Eu fui em praias de Santa Catarina que tinha... dava uma aula de sociologia às praias, que era nítido. A mesma praia, o local dos nativos, de pele bem clarinha, né? O local daqueles nativos, mas de pele mais morena, e o local para os turistas. Era bem curioso, era nítido, né? Você olhava e percebia onde ficava cada... Bem curioso isso, né? Um país igual ao Brasil, miscigenado, e você vê uma segregação no litoral, né? Bem, bem curioso. Não que não tenha São Paulo também, que é mais social, né? Área mais rica, mais pobre. Mas lá não é só por conta da questão social, é a questão também da cor da pele. Curioso, né? Curioso isso. Eles perguntavam assim para mim: de onde você é? Eu falava do estado de São Paulo. Não, não, você é de origem italiana, alemã. Da onde você é? Brasileiro, caramba. É bem curioso essa visão de não ser brasileiro, né? De sim, da origem europeia. Mas enfim, Cacá, querida, mas a Cacá, vou te falar, Cacá. Caiane, idêntico, manda um e-mail para mim, que esse material do Sul eu também tenho. Mesma coisa. Geografia do Sul do Brasil, história do Sul, aqueles conflitos regionais do Sul do Brasil, que a gente estuda também história aqui em São Paulo, mas lá eles aprofundam um pouquinho mais. Eu mando para você também. Você só me lembra no e-mail, olha, preciso do material disso, disso, disso. Aí eu te mando, tá bom? Muito bem. Agora vamos falar das transições. Olha, gente, existem inúmeras transições entre os domínios, várias. Não dá para estudar todas, nem é necessário estudá-las. Eu vou estudar com vocês as transições mais importantes. Aquelas que, de fato, têm algo muito diferente ou algo que ocorre em outros lugares do Brasil, em diversos locais. Então, eu separei aqui alguns exemplos de transições. E o mais importante, com certeza, é o Pantanal. Não tem como não falar do Pantanal. Lembrando, pela classificação dos biomas, o Pantanal é um bioma. Já pela classificação dos domínios morfoclimáticos, o Pantanal é uma área de transição. O que eu vou explicar aqui é indiferente se você vai olhar pelos biomas ou os domínios morfoclimáticos. São as mesmas características, tá? Mas caso você pegue uma questão, o bioma do Pantanal, tranquilo, não há problema nenhum, tá? Seja a geografia, seja a biologia, né? Mas, enfim, primeiro, localização do Pantanal, né? Perceba que é uma área bem pequena entre os dois Mato Grossos, né? O Mato Grosso e o Mato Grosso do Sul. Então, uma região ali entre os dois estados. Quando eu falo em transição, né? Porque, deixa eu voltar, pera um pouquinho, pronto. Quando eu falo em transição... O Pantanal fica entre três locais distintos. Olhando no mapa, ao norte do Pantanal, você tem a Amazônia. A leste do Pantanal, você tem o Cerrado. E fora do Brasil, já ali na Bolívia, no Paraguai, a oeste, portanto, você tem o Chaco. O Chaco é uma mata que lembra a Caatinga. É uma mata mais seca. Tá legal? Então, por isso que, para o professor Aziz Abissaber, o Pantanal é uma transição.
Porque ele fica entre três coisas diferentes. Entre a Amazônia, entre o Cerrado e também entre o Chaco, que fica mais no Paraguai e na Bolívia. Tem muito pouco Chaco no Brasil. Divisa ali com a Bolívia, tem alguns... É, infelizmente, uma coisa aqui política e importante destacar, não só política, organizacional. O Chaco não é considerado nada no Brasil. Nem bioma, nem nada. Por isso ele está desaparecendo, porque nenhuma lei o protege. É curioso e triste ao mesmo tempo, porque se um fazendeiro tem Chaco na sua fazenda, é como se fosse mato. Pode cortar. É bem impressionante. Não há nenhuma lei no Brasil específica para essa vegetação, que realmente é muito pequenininha. Mas existem resquícios de Chaco no Brasil. Pouco, mas tem. Mas como nenhuma lei de proteção específica, vai desaparecer. Infelizmente, são poucos indivíduos, né, de Chaco que vão restar. Mas é mais comum na Bolívia e no Paraguai. Clima do Pantanal, gente. É um clima semiúmido, aquele esquema do Cerrado. Chove seis meses seco. Aliás, chove menos no Pantanal do que no Cerrado. É bem impressionante, chove ainda menos. Pegadinha, porque tem aluno que acaba entendendo errado. Ele pega essa foto aqui do Pantanal, mas tem um monte de lagos. Não. O relevo do Pantanal quase não tem declividade. O relevo do Pantanal é quase sem declividade. Então, os rios, eles transbordam. Quando tem a época das chuvas, as nascentes vão empurrando a água para baixo. Como não há declividade, o rio não consegue carregar essa água, o rio vai transbordando. Então, não é que chove mais no Pantanal do que no Cerrado, é o contrário. Chove menos no Pantanal do que no Cerrado. Mas como os rios não conseguem, né, carregar toda essa água, ela transborda. Então, essa foto aí à sua esquerda, ela foi tirada no período em seguida às chuvas. Como é que eu sei disso, gente? Tudo muito verdinho, né? Verde é igual a umidade. Tem muito verde, umidade. E esses lagos aqui, né, que vocês estão vendo, quer dizer que algum rio transbordou e essa água, ela ainda está escoando. Lentamente ela está escoando. Nós estamos em outubro, correto? Começamos a primavera faz quase um mês. A tendência é que entre o final de outubro e começo de novembro começa a aparecer chuva no Pantanal, mas o momento atual é seco. Então as queimadas que estão acompanhando no Pantanal, elas são causadas pela ação humana. É assim sempre que você vai descrever. Mas são potencializadas pela seca e pelos ventos muito fortes. Não é errado dizer que há causas naturais. Só não exagere, para não parecer que não há nenhuma ação humana que provoque essas queimadas. É ação humana, a maior parte dos incêndios. Mas como o tempo está muito seco, o clima, aliás, está muito seco, e o vento é muito forte, essas queimadas se espalham, se propagam ainda mais. Então, tem um pouco de razões humanas e tem um pouquinho também de razões naturais. A causa é humana, mas o espalhamento muito rápido tem a ver com causas naturais. Assim você não emite uma opinião sem fundamento científico. É importante, né? Não isolar as coisas. Os extremos fazem mal, sempre falo isso para vocês, né? Então, causas humanas, mas há causas também naturais, esses incêndios que ajudam até a espalhá-los com mais velocidade. O que mais que você pode pensar sobre o Pantanal? Uma foto como essa... eu quero saber com sinceridade aqui. Algum de vocês confundiriam com a Amazônia ou com outro domínio? Alguém se sente confuso? Pô, Júlio, eu não conseguiria dizer que é o Pantanal. Sinceridade. Alguém se sente confuso? Pode escrever no chat se quiser, não quiser ligar o microfone. Porque é importante para mim saber isso, né? Porque a Amazônia também tem um relevo com pouca declividade, correto? Mas... Se você, deixa eu olhar aqui o chat primeiro. A Let's fez um joia. O David fez um eu. eu. Minha sugestão. Quando você pegar uma imagem dessa, colorida, né? Facilita a análise, né? Claro. A Amazônia também tem áreas com água acumulada. Você pode até pensar isso, com certeza.
Mas a Amazônia tem um outro ponto. A mata é mais densa, é mais fechada do que isso. E mais alta. Eu sei que você pode ficar, pô, Júlio, como eu vou saber pela essa foto que essa mata é alta? Você tem uma estradinha, né, passando aqui. Uma estradinha. E você tem essa vegetação aqui que acompanha, até está seguindo aqui a estrada. Se você pegar aquela foto da Amazônia, no primeiro slide meu de Amazônia, eu coloquei uma foto que tinha parte da floresta e tinha uma estrada também. Compara as duas imagens. Você vai perceber que naquela foto as árvores são muito mais altas e muito mais diversificadas. Aqui é tudo muito parecido, ainda que em alturas diferentes, mas muito parecido. E menores também, né? E esses lagos que estão vendo aqui, você não vai encontrar na Amazônia isso. Porque os rios, eles conseguem, a declividade é baixa, mas é o suficiente para os rios conduzirem essa água. Os rios transbordam também na Amazônia, mas não desse jeito. Ao ponto de formar, olha, tantos lagos, né? Vários lagos que ficaram para trás. Então, são diferenças que o Pantanal apresenta que você não vai encontrar na Amazônia. Repetindo, quais seriam? O tamanho das árvores, a Amazônia é bem mais alta. A diversidade é muito maior também na Amazônia. E esses lagos que vocês estão vendo nessa imagem, você não vai verificá-los na região da Amazônia. Mesmo com os rios amazônicos transbordando, o Pantanal ele é muito mais plano. Pronto, falei a palavra que vocês queriam que eu falasse. Plano. Os rios não conseguem carregar essa água na época das chuvas. Transborda e forma esses lagos. Eu coloquei aqui, entre aspas, como é que o professor Aziz classifica o Pantanal. Planícies, sedimentares, né, formada por sedimentos, inundáveis, o rio transborda, na região da bacia do Rio Paraná. Então, nessa frase do professor Aziz, fica bem nítido o que seria esse Pantanal matogrossense. Uma planície, portanto, uma área mais baixa, né, formada por sedimentos, sedimentares, e alagáveis, inundáveis. Então, o alagamento ele é sazonal. Falando em geologia, o último item aqui, ó, relação com o surgimento dos Andes. Honestamente, eu nunca vi um vestibular perguntar isso, mas eu explico, eu tenho que explicar tudo com sempre a sobrinha, né, que eu sempre digo isso. O Pantanal, olha só, vou colocar uma imagem aqui, acho que fica melhor. Olha só. À sua esquerda, o Pantanal, o Rio Paraguai. À direita, Serra das Araras, tem uma depressão. E a Chapada dos Guimarães. Esse perfil é bacana por uma coisa. Perceba o quanto o Pantanal ele destoa. Né? Uma área muito mais baixa e, ao mesmo tempo, retilínea, né? Quase plana, totalmente plana, comparando com os demais. O Pantanal, gente, ele ficou mais baixo. Eu pensei no Corinthians agora, não sei por que veio o Corinthians na minha cabeça. O Pantanal foi rebaixado, opa, desculpa, ele foi rebatido, essa é a palavra correta, quando os Andes subiram. Então, há mais ou menos 65 milhões de anos, a Cordilheira dos Andes subiu e o Pantanal acabou rebatendo. Essa região onde hoje é o Pantanal ficou mais baixa. Mas, repito, eu nunca vi um vestibular ser tão específico, né, em geologia do Pantanal. Mas como o Pantanal está muito em evidência, mais por conta das queimadas, sorte sua. Se a pergunta for sobre queimadas, é uma pergunta simples. Você vai ter capacidade para respondê-la bem tranquilo. Mas vai que o tema Pantanal, ele vá para uma segunda fase, né? E queiram saber a origem geológica do Pantanal, é assim que você vai responder. Mas eu brinquei aqui com os corintianos, brincadeira, corintianos, eu adoro todos os corintianos, sem problemas. Mas você vai usar o termo rebatido. Em geologia, o termo usado não é rebaixamento, é rebatimento. Então, o Pantanal ficou rebatido a partir do soerguimento. O que é soerguer? É subir. O soerguimento da Cordilheira dos Andes. E o que preencheu esse espaço? Sedimentos. O Pantanal já foi mais baixo do que ele é hoje em dia, viu, gente? A média do Pantanal hoje é 200 metros de altitude. É baixo, né? 200 metros. Vou até colocar aqui no chat. 200 metros é muito pouco. E provavelmente ele foi ainda mais baixo. Mas os rios foram levando sedimentos.
Então, foi sedimentando, foi acumulando sedimentos. Para quem adora a geografia física, eu sei que vocês amam, a era geológica é a Cenozoica e o período é o Quaternário. Eu falei isso muito rapidamente com vocês, mas assim, muito rápido mesmo em relevo. É a sedimentação do Pantanal. Mais ou menos, né, aproximadamente, último 1,8 milhão de anos. É pouco tempo para a geologia, tá, gente? 1,8 milhão é um grão de areia, visto que a Terra tem 4,5 bilhões de anos. Então, foi quando, desde então, o Pantanal ele começou a ter o formato que vocês enxergam hoje. Então, no último 1,8 milhão de anos. Assim é que você tem vários elementos para falar do Pantanal, né, gente? Vários elementos conceituais. Mas eu resolvi complicar, porque eu acho que está muito fácil. Aqui, ó. Vou complicar. Eu peguei um livro do Aziz Absaber sobre domínios morfoclimáticos. Coloquei um trecho do livro para pegar pesado com vocês. Agora é nível hard mesmo, tá? Por que farei isso com vocês? Porque vocês entendem a aula. Eu percebo que vocês entendem a aula. Mas nem sempre a questão é elaborada com as mesmas palavras que eu uso na minha aula. Se ele pega o texto original, o texto é muito pesado. Então, eu vou ler com vocês esse trecho e vou fazer um vocabulário com vocês. Então, nível hard, nível difícil mesmo, olha só. Peguei um trecho. A oeste, a depressão do Pantanal, originada por uma combinação complexa de tectônica quebrável, eversão, aplainamentos neoterciários e recheio aluvial coalescente quaternário, ocorre o complicado contato entre a vegetação dos cerrados com as do Chaco Oriental e das palmácias pré-amazônicas. Quer dizer, olha quanta coisa está aí descrita, e são palavras difíceis, porque é um texto antigo, dos anos 50 e 60, para geomorfológicos de plantão entenderem, não para um estudante de geografia do ensino médio entender. É uma linguagem bem, bem pesada, realmente, bem complicada. E no caso, você não é obrigado, evidentemente, a estudar cada palavrinha dessa, decorar cada palavrinha dessa, mas sim entender, pelo menos, o conjunto da obra. Então, por exemplo, vamos fazer isso rapidamente, que eu tenho mais 18 minutos de aula. Ele primeiro diz o seguinte, peraí que eu cliquei alguma coisa, vocês sumiram, vocês voltaram, pronto. O Aziz falou o seguinte, uma combinação complexa de tectônica quebrável é sobre a Cordilheira dos Andes subir. É o que ele está dizendo aí. Quando ele fala tectônica quebrável, é porque as rochas que estavam no Pantanal, elas acabaram sendo quebradas, sendo fraturadas. Não é que simplesmente subiu uma coisa e desceu a outra. Essa força da Cordilheira dos Andes fez com que as formas de relevo que existiam no Pantanal fossem quebradas. Né? Aplainamento neo-terciário, ele quis dizer o seguinte, terciário foi quando a Cordilheira dos Andes subiu. Evidentemente, neo quer dizer novo. No final do terciário, começou a ficar plano, aplainar. Aí ele colocou assim, recheio aluvial coalescente quaternário, a sedimentação. É uma palavrinha aí, você tem que saber. Aluvial. Para quem não se lembra, aluvial são sedimentos carregados pelos rios. Então, o Aziz quis dizer o seguinte aí, olha, tem um recheio, alguma coisa surgiu ali e foi cobrindo. É o recheio que ele quis dizer. Qual é o recheio? Os sedimentos. Só que ele colocou, ao invés de usar a palavra sedimentos, ele falou assim, recheio aluvial, os sedimentos carregados pelo rio. Que eu falei agora há pouco. Quando isso aconteceu? No Quaternário. Então, veja que eu estou tentando assim, pegar pontos difíceis. Porque, evidentemente, se for uma questão mais objetiva, ele coloca o mapa do Pantanal e pergunta que lugar que é esse. Se for assim, ótimo, você ganha seu tempo e vai se dedicar às questões mais difíceis.
Agora, se ele pegar um trecho desse, é embaçado realmente. São muitos conceitos, são muitos termos para uma coisa que você sabe explicar. É o vocabulário que está muito rebuscado realmente. E para concluir o trecho, ocorre o complicado contato entre o Cerrado, o Chaco, que eu falei agora há pouco, que fica na Bolívia, no Paraguai, e as palmácias pré-amazônicas. Então, a transição entre três lugares distintos. Entre a Amazônia, entre o Cerrado e entre o Chaco. Então, você olhar a aula, entender a aula, mas entender também num contexto mais acadêmico. Beleza, gente? Pegaram? Pegaram? Professor. Oi, David. O que é essas palmácias? Eu entendi que a relação é o Cerrado, mas, tipo, qual que é o significado disso? Quando ele fala de palmácias pré-amazônicas, é porque você está no Cerrado. Aí você vai transitando em direção da Amazônia. Não é que o Pantanal está grudado na Amazônia. Não é bem isso. Mas se você sai do Pantanal em direção ao norte, ainda é Cerrado. Mas já aparecem palmeiras amazônicas. É uma prova de que, olha, eu estou transitando para outra coisa. Para onde eu estou indo? Estou indo para a Amazônia. Você sabe, David, que por conta dos incêndios no Pantanal, eu li alguma coisa na semana retrasada que há um pensamento de incluir o Pantanal na chamada Amazônia Legal. Mesmo o Pantanal que fica no Mato Grosso do Sul. Porque isso pode impor regras mais restritas à ocupação do Pantanal. Então, não é que o Pantanal é a Amazônia, mas colocá-lo e inseri-lo na denominação Amazônia Legal daria mais rigidez para o controle dos incêndios do Pantanal. É uma sugestão. É claro, o Ministério do Meio Ambiente do Brasil ele é uma piada de mau gosto. Tá? Com certeza. Mas a sugestão é interessante. Não que ser parte da Amazônia Legal é garantia de sucesso, mas já, ao menos é um olhar com maior preocupação. O que mais, David? O professor, lembra daquele conceito, é que eu esqueci o nome mesmo, daquele conceito do avanço do Cerrado, sabe? Que tipo... Ah, do... Da... É, eu esqueci o nome. O avanço natural, que ele vai e volta. Isso. É, teoria dos refúgios. Mas isso. Não natural, o que pode ocorrer, tipo... Ah, savanização. É isso. Savanização. É possível o Pantanal sofrer com isso se essas queimadas continuarem e forem mais danosas? Vamos um pouco de história, um pouco de biologia, um pouco de geografia, um pouco de tudo. Isso eu não expliquei, mas é um nível hard do hard, cara. Lembra do Chaco, que fica ali na Bolívia, no Paraguai? Há uns 20 mil anos atrás, cara, o Chaco ocupava boa parte do Pantanal. Ao que parece, havia uma ligação entre o sertão nordestino até o Pantanal. Uma mata mais seca e cactácea. Lembra das flutuações climáticas? Então, em algum momento, o Brasil com clima mais seco, a América do Sul mais seca, ocorreu uma integração entre esses domínios. Então, desde o Chaco, passando pelo Pantanal, até chegar no sertão nordestino, era uma mata mais seca, cactácea. Mas, naturalmente, o que aconteceu? O clima ficou mais úmido, a Caatinga encolheu para o lugar que ela está hoje, o Chaco encolheu para o lugar onde ele está hoje, e temos o Cerrado e o Pantanal. Beleza? Então, nós já temos uma amostra do que pode acontecer, olhando a história biológica. Então, se o Pantanal continuar sendo destruído, tudo bem que tenha chuvas que promovem, né, e os rios com poucas quedas d'água, ou sem quedas, que vão espalhando um pouco a água, mas se você continuar desmatando o Pantanal dessa forma, o que vai restar vai ser algo parecido com o Chaco, uma mata seca, cactácea e com vários espaços. Provavelmente, cara. Provavelmente. Essa figura que eu queria analisar com vocês para terminarmos o Pantanal. Também do Persilau. Isso é o Pantanal. Lembra da minha dica para você não confundir com as pradarias. Porque ao mesmo tempo, né? A herbácea, pecuária. Mas o que o Persilau quis destacar aí? O relevo não tem declividade. Também, eu acho maldade colocarem uma gravura dessa numa prova, perguntarem em que lugar que é e ter uma alternativa dizendo, né, pradarias e outra Pantanal. É maldade. Mas dá para montar uma questão assim. É má, mas é realista. Mas tem que ser esperto. Putz, deixa eu olhar essa figura. Tem colinas? Não.
É, a mata é toda sem árvores. Opa, tem várias arvorezinhas aqui, ó, olha só. Então, esse cara aqui é o Pantanal. Não são as pradarias. Até, olha, tem outro detalhe no primeiro plano. Olha a diversidade de plantas, gente, olha só. Não é como nas pradarias, que são aqueles campos, todos iguais. O Pantanal tem várias ervas diferentes. Então, no primeiro plano, se você olhar com muito cuidado, você pode perceber, olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Logo de cara, sem um olhar muito preciso, eu consegui enxergar sete espécies diferentes de ervas. Não aquela erva, tá, David? Aquela não. Aquela não tô vendo aí. Você pode procurar e encontrá-la, mas eu não encontrei. Mas, enfim. O Rio Grande do Sul não tem isso. Não tem. A pradaria no Rio Grande do Sul é mais homogênea. Então, repetindo as dicas. O relevo totalmente plano, sem ondulações. Uma diversidade um pouco maior de ervas, de herbáceas. E algumas arvorezinhas que você não vai encontrar nas pradarias. Certo? Então, olhando com mais calma o Pantanal, tem várias coisinhas diferentes. Porque essa imagem não fala dos rios, né? Se tivesse um rio transbordando, perfeito, Pantanal, já era. Mas não colocou. Então fica mais difícil, mas atenção a essas minhas dicas aí, né? Aí o David perguntou, talvez o Pertzlau, nesse caso, ele quis destacar muito mais a atividade econômica e a vegetação. É, foi uma opção. Uma opção. Porque acho que tudo isso nessa imagem não ia dar certo. Porque se tivesse o rio transbordando, não podia ter a pecuária junto do rio, né? Então ele optou em descrever a atividade econômica. Foi uma opção pessoal do ilustrador, né? Que é importante destacar que há pecuária no Pantanal, claro. Se bem que hoje em dia, David, também tem garimpo. É importante lembrar, gente, que eu estava falando muito da agricultura, né? Mas pecuária é um problema no Pantanal. A soja tem ocupado o Pantanal também. A soja está por toda parte, né? É, garimpo. Tem muito ouro nessa região, gente. Não se esqueçam. O ciclo do ouro passou por essa região também. Então, tem produção de ouro. Garimpo contamina solo, contamina água com mercúrio. Então, caso você tenha que falar dos incêndios, ok, pecuária especialmente. Mas temos a soja, temos o garimpo, tem outras coisas contribuindo para a contaminação contaminação não, destruição do Pantanal. Diga, Felipão. Oi, professor. O Pantanal tem maior diversidade do que a Mata Atlântica? Porque, tipo, eu pensei no sentido de ter espécies do próprio Pantanal, da Amazônia, do Cerrado, desse Chaco. Olha, não, cara. Porque a Mata Atlântica, ela atravessa várias latitudes diferentes, a gente viu isso, né, naquela primeira aula, não dá, cara. A Mata Atlântica é muito diversa. Ocupa uma área maior, né, original, claro, que já foi bem destruída, mas pega vários climas diferentes, tem muito mais oferta de umidade também. E o Pantanal é uma área pequena, né? Mesmo se você pegar diversidade por metro quadrado, a da Mata Atlântica é muito maior. O que não nos faz pensar que o Pantanal é pobre em vegetação, em fauna. Não, não. É uma fauna muito diversa, específica, que abrange também espécies animais do Cerrado, né? Mas a Mata Atlântica é ainda mais diversificada, cara. Ela tá no topo ali. É Mata Atlântica, Amazônia e o Cerrado, né? Na ordem de diversidade, né? Primeiro a Mata Atlântica, depois a Amazônia, em terceiro o Cerrado. Tudo bem, Felipão? Beleza, valeu, professor. Maravilha. Vamos rapidão, que agora é tranquilo. Temos 6 minutos, quero usá-los com sabedoria. Essa pode pegar vocês. Mata dos Cocais. Essa eu acho complicada. Por que eu acho complicada? A Mata dos Cocais é uma transição, gente, entre a Caatinga e a Amazônia. Olhem o mapa do Brasil. Eu sei que para alguns deve ter ficado pequenininho, mas eu ajudo. Ó. À direita aqui, ó, sertão nordestino. Estou circulando ele aqui. E à sua esquerda, a floresta amazônica. Então, a Mata dos Cocais fica entre os dois. Entre a Amazônia e a Caatinga, ou, para quem preferir, entre a Caatinga e a Amazônia. São espécies de palmeiras, certo? Não aquele que perdeu para São Paulo. Opa, desculpa, pensei alto, desculpa, pensei muito alto, tá?
espécie de palmeiras. Eu coloquei entre parênteses exemplos: babaçu, carnaúba, oiticica, buriti. Dá para colocar aí também açaí. Tem vários tipos de palmeiras nessa região. Vários tipos. Mas duas merecem destaque: o babaçu e a carnaúba. Né? Coloquei a imagem de cada uma das duas espécies. Né? Elas têm um aproveitamento econômico enorme, porque é possível fazer um monte de coisas com essas espécies de palmeiras. O coco é alimento, o óleo você produz biocombustíveis, as folhas você produz artesanato. Então, assim, o aproveitamento dessas espécies de palmeiras é muito alto. É muito alto. Então, desde do alimento, passando pelos óleos vegetais, né, que podem produzir combustíveis, ceras, né, também, e as próprias folhas, que usam até mesmo para forrar casas, enfim, artesanato, como eu falei, a palha. Então, o aproveitamento é enorme. A carnaúba, por isso, tem esse apelido aqui, ó. Árvore da providência. Providência é algo divino, algo de Deus, né? Porque ela serve para tantas coisas que ela recebe esse apelido aí de árvore da providência. Qual que é a parte que eu acho difícil? Cadê? Aqui. Ah, pera. Opa. Olha a gravura do Persilau, gente. Se uma prova coloca essa gravura e pergunta o que é, aí é pesado. É bem pesado, porque às vezes o aluno não sabe. Ele chuta aquilo que ele estudou. Ele chuta araucária. Chuta, sei lá, Mata Atlântica. Agora, o desenho da carnaúba, ó, essa aqui é a carnaúba. Olha a foto em cima que eu coloquei, olha a foto. E embaixo aqui a gravura dela. Esses espetinhos, tá vendo? Que a folha parece vários espetinhos. Então, é uma gravura muito específica. É praticar o olhar mesmo quando você for estudar e fazer exercícios. Eu já vi faculdades de medicina colocarem exatamente essa gravura. No plural não, uma vez. Né? Uma prova colocou essa gravura e perguntou qual era o domínio ou qual era a vegetação destacada na gravura. Eu acho difícil. Uma questão besta, para ser sincero também. Porque tanta coisa mais importante para perguntar, né? Mas vocês sabem como são vestibulares. Vez ou outra parece uma pergunta chata, uma pergunta mais complicadinha, que nem sempre faz tanto sentido assim. Mas esse olhar é uma questão de prática. E outra, gente, do que vocês estudaram, a única coisa que dá uma lembrança disso daí seriam as araucárias. Mas o formato da araucária, das folhas, é diferente. Né? Que ela é desse jeito aqui, né, araucária, é para cima, né, o galho. E esse daqui não tem esse formato, é um pouquinho diferente. Então, agora, não dá para confundir com o Cerrado, não dá para confundir com o Pantanal, não dá para confundir, enfim, com tantas outras coisas. Talvez a araucária seja o que dá mais algum tipo de confusão, poderia dar algum tipo de confusão. Então, o que eu peço é que você tenha o olhar. Né? Um tema de antropologia, sociologia, ligado a esse tema, são o das quebradeiras do babaçu. Quebradeiras são mulheres que se ocupam em quebrar, né, o coco do babaçu para extrair a semente. Né? É um trabalho informal, mas é um trabalho histórico. Há um movimento social, gente, as quebradeiras do babaçu, no Maranhão. E para terminarmos a aula, existe uma lei bem curiosa no Maranhão, chamada Lei do Babaçu Livre, uma lei polêmica. Vou fazer um comentário para terminarmos. Só escrever aqui, né? Maranhão. Essa lei, ela é do ano de 97. Imagina a seguinte situação, gente. Você trabalha quebrando, né, o babaçu. É uma planta que pode ser selvagem. Mas, ao mesmo tempo, a terra pode ter um dono que coloca uma cerquinha e não usa o babaçu para nada. Uma terra ali que nem é produtiva por vezes. Essa lei do babaçu livre permite que os que catam, né, que pegam o coco, possam entrar nessas propriedades para conseguir o coco, para conseguir o babaçu.
evidentemente, essa lei não agrada os grandes proprietários, porque entendem que isso é uma invasão de terras. Então, nem sempre a lei é cumprida e há atrito, né, entre os que... Coloquei alarme aqui para não perder o tempo da aula. É, há um atrito entre os que coletam o babaçu e aqueles que são os donos das propriedades. Então, isso, para mim, é mais a cara do Enem, perguntar uma coisa dessas. Porque é um tema que vale para o Brasil, né? Um tema regional, mas é um tema importante, assim, nível sociológico, né? Você analisar a questão do babaçu, das quebradeiras do babaçu, do conflito por terras, né? O UFRJ, que tem uma geografia cultural muito forte, é um tema também que é a cara deles. Mas outras provas podem perguntar, claro. Então, só para você ter uma noção, né, de como é a coleta do babaçu, que existe uma lei no Maranhão que permite a coleta, mas até em propriedades particulares, mas produz um atrito entre grandes produtores e esses que coletam o babaçu. Certo? Maravilhoso, meus amigos. Então, meio-dia voltaremos. Até daqui a pouquinho, certo? Abraço, gente. Tchau, tchau, tchau. Falou, falou. Tchau, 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 tchau. Tchau, até depois. Até. Toma água e volta.